Oi, gente, só um minutinho, tá, amores? Já volto.
Oi, gente, deixa eu perguntar uma coisa para vocês. Vocês estão me ouvindo? Turma, vocês estão me ouvindo? Sim, professor, a gente está te ouvindo. Ah, olha só, vai rolar aqui na escola, na quarta-feira que vem, na quinta-feira, uma festa junina. Estão ouvindo? Sim. Aí não, vocês vão ter aula normal, mas aí vocês virão caracterizados. Só que cada. A quadrilha vai representar é o livro paradidático. Então, teriam como vocês, meninas, virem com uma roupa meio assustadora, tipo o que o nosso livro quer dizer, né? Aquelas roupas das nossas personagens do livro. Teriam como vocês vir caracterizados assim, mas não comprando nada e sim improvisando? Sim, todas as turmas, o oitavo ano. Virão de Petruc e Catarina, o sétimo ano, é tudo com a temática do livro paradidático. O sétimo ano virão com camisas de futebol, que está falando de um álbum de figurinha. O sexto ano virá com roupa representando jardim. Vocês poderão vir assim? Isso, roupa com estilo mais antigo. Pode, Letícia. Mas desde que esteja aquela coisa mais é séria, né? Da Agatha Christie. Pode ser, turma? Então, eu vou falar aqui com o oitavo ano, tá? Já volto. Fiquem aí. Açaí a gente não vai sair, não. Pode ficar bem tranquilo. Sair correndo, no caso. Ai, deu uma depressão agora. Gente, eu vou ter que sair vestida, tipo, com alguma coisa. Eu tenho um vestido azul, mas é aqueles vestidos de debutante, tá ligado? Ai, meu Deus. Ah, mano. O que eu vou fazer na minha vida? Depressão. Não, você vai, né, Gente, eu filha? vou com uma xuxinha amarrada atrás. Gente, será que eu vou fazer na minha vida? Peraí, eu vou mostrar o vestido para vocês, família. Olha, ele é lindinho pra caramba, mas eu acho que ele é muito. Ele é lindão, mas vai ficar estranho. Ah, o que eu vou usar, mano? Depressão. Depressão, depression. Gente, antigamente as pessoas usavam macacão, as mulheres. Aí a gente tinha aquele empoderamento de usar macacão. Cara, eu acho. Bom, no livro, eu tô falando mais em relação ao livro. Não, Então, no livro. se eu não me engano, Ai, nossa. A depressão, meu pai. eu Ai, queria de nossa. macacão. Eu não sei andar de vestido. Gente. Difícil. Ai, meu Não. Deus. Meu problema com o vestido era só o conforto quando eu era pequena, que eu era péssima de andar de vestido, mas hoje em dia. Cara, ele gritou, ele deve ter gritado muito alto pra Tá gente ouvir. bom. Como é que permite?
Gente, o vestido tem que ser abaixo do joelho, porque elas usavam um vestido abaixo do joelho, com cores escuras. Meu Deus. Eu mandei a foto no grupo do personagem. Achei frio, não gostei. Também não. Eu vou com vestido vermelho, porque eu faço as leis. Vestido vermelho. Ele é maior que eu. Aí, qual foi? O professor não aceita a gente ir de bombarde, não, mano? É bem mais legal se vestir de homem. Porque, tipo, tu pode vestir qualquer coisa que tenha no armário do teu pai. Sim, o ponto é esse. Eu botei um paletó, mano, só pra tirar foto. Por quê? Porque meu pai tem um paletó, mano. É isso.
Ai, gente, isso é uma loucura, eu tendo que ensinar essas coisas para as crianças, vocês acreditam? Gente, eu não tenho vestido grande. Gente, vamos falar disso agora, que a Suzana está me enlouquecendo com essa maluquice. Então, olha só. Sei lá, assim, capa, gente. Alguém tem capa, sobretudo? Capa de chuva? Quem tem isso? As meninas, de repente, colocam um cachecol, porque vocês pegam essa coisa mais estilo, né? Bota, gente, no inverno. Óculos escuro. O ponto é, o que a gente, tipo assim, peraí, pedindo, eu ia perguntar, mas eu tô botando fone. Uma roupa caipira e uma menina representa as personagens, o que vocês acham? Olha, precisa ter a bota, essas coisas eu tenho, agora se vão combinar tudo junto, não vão não. Então, o ponto, eu sou uma menina, eu tenho salto, eu tenho, sabe aqueles negocinho de... Negocinho de quê, Lili? Sim, Karen. Na verdade, gente, eu estava pedindo... para vocês virem representando as personagens do livro. Certo? Vocês estão me ouvindo, gente? Sim. Então, como que poderia ser isso? Eu acho, tipo assim, poderia misturar um pouco. Vai ter uma festa junina, né? Misturar um pouco com os personagens e... A festa junina. Vai ficar algo meio bagunçado? Vai, mas vai estar de acordo com a festa junina. É, porque a festa junina é tudo bagunçado, né? Ô, gente, então vamos... fazer aqui, né? Olha só. Onde que nós paramos, gente? Foi na terceira, né? É, Marcelo. Gente, Marcelo, você não ouve o que eu falo, não, meu filho. Então, vamos lá, turma. Partindo do pressuposto de que mudança de atividade implica, em alguns casos, mudança em significado, analise os pares... Não, Marcelo, não precisa se preocupar, não. Letícia, eu estou aqui na questão da página 115. Professor, não está aparecendo o livro, não. Está aparecendo um monte de arquivo. Ah, é? Só um minuto. Sim. Obrigado. E agora? Ainda não. Não? Agora sim. Agora sim. Então tá. Então, olha só. O garoto sempre agrada a sua mãe. As novas propostas não agradaram aos eleitores. Então, primeiro aí, o garoto sempre agrada a sua mãe e oferece carinho. E as novas propostas não agradaram aos leitores é satisfazer alguém. B. Eu aspirei aquele inesquecível perfume.
Todos aspiram um bom cargo dentro da empresa. Eu aspirei aquele inesquecível perfume, gente, é o que? Sentir cheiro, inalar, né? Depois, todos aspiram um bom cargo dentro da empresa. No caso, seria o quê? Almejar, ter por objetivo. Todas as noites, a enfermeira assistia um enfermo. Todos assistiram ao filme e ficaram encantados com o enredo. Então, no caso aí, a primeira, né? Cuidado, era assistência. Todos assistiram ao filme, ser espectador, ver, enxergar, mirar. D, chame os convidados para a abertura do evento. Seu pai chamou-lhe de incompetente. No caso, chamem os convidados, é convocar. E chamou-lhe de incompetente, é nomear, atribuir uma denominação. Já, gente? Então, ó. Reescreva as frases substituindo o verbo em destaque pelo que se encontra entre parênteses. Faz as alterações necessárias. Esse era um cargo que todos almejavam. No caso, visar, gente. Esse era um cargo a que todos visavam. Gosto bem mais de cinema do que de teatro. No caso, o verbo é preferir. Prefiro cinema a teatro. C. Essa é uma lei que ninguém desrespeita. Desobedecer, né? Essa é uma lei a que ninguém desobedece. Esse é um professor que todos respeitam, obedecer. Esse é um professor a que todos obedecem. É. Essa gente que os padres ajudam é muito carente. Agora, assistir. Essa gente a que os padres assistem é muito carente. Os governantes não desejam a ascensão social da população carente, aspirar. Os governantes não aspiram à ascensão social da população carente. Seu comportamento não satisfez parentes e amigos. Agora, agradar, turma. Seu comportamento não agradou aos parentes e amigos. Nunca vi esse programa de televisão assistir. Nunca assisti a esse programa de televisão. Ele vive mimando o chefe com presente. Ele vive agradando o chefe com presente. Já saíram das minhas lembranças todas as suas maldades. Esquecer. Já esqueci todas as suas maldades. Já saíram das minhas lembranças todas as suas maldades. Esquecer. Já me esqueci de todas as suas maldades. Estão copiando aí, gente? Estão copiando, turma? Sim. Sim. Eu vou dar um tempinho para vocês copiarem aqui, que eu vou ali reforçar uma informação no sexto ano. Mas eu vou ser rápido, tá? Já volto.
Oi, gente, vamos continuar. Gente, vocês estão com alguma dúvida na questão da roupa? Hein? Hein, turma? Turma? Estão me ouvindo aí? Oi, gente. Vocês estão me ouvindo, Luana? Mas por que vocês não respondem, gente? Alô? Ana Flávia está online. Sim, cara, pode ser. Te ouvindo não, Marcelo. Mas você não tem nada, Maria Luísa, um vestido, um salto, um tamanco, uma bota, nada disso, Maria Luísa. É tão difícil uma menina não ter isso. Uma roupa, um vestido. Aí você pega um vestido, é uma quadrilha. Coloca tipo um cachecol, um chapéuzinho, uma menina, né? Na época... É, não precisa ser exatamente igual. É alguma coisa que lembre. Mas é o que, Maria Luísa, gente? Um vestido, vestido não tem época, gente. Marcelo? Gente, o Marcelo tem que mundo, gente? Marcelo, não é roupa festa junina, vocês, Marcelo. Ué, venham com vestido tipo debutante. Pode. Sim, o cabelo amarrado. O Marcelo, no caso, cara, camisa social, calça social, você tem, Marcelo? Tem como você conseguir um blazer, um terno? Gente, cadê o Marcelo que eu tô falando com ele? Me responde. Então, calça social, camisa social, tipo um terno. Ó, só um minuto, quer ver? Ai, que fofa, gente. Meu café. Ai, gente. Será que essas vacinas aí são seguras? Ó, gente, as roupas deles como são, quer ver? Oi, gente, eu sou a Duda e a gente vai conversar sobre. E não sobrou nenhum diário da Cris. Oi, gente, eu sou a Duda. Este vídeo faz parte de pessoas com respeito. Quando aparece aquele nome, a gente sabe que ele também está envolvido em coisas ilegais. Ou, por exemplo, o Dr. Armstrong, quando ele aparece, a gente sabe que teve algum momento ali do passado dele, possivelmente envolvido com... Ó, gente, eu vou mostrar o trailer para vocês, só para vocês terem noção da roupa. Aí eu vou jogar aqui para vocês poderem assistir, tá? Ai, menos de um minuto aqui, só para vocês verem o trailer.